Olá, você está no canal Baú das Descobertas, onde compartilhamos estradas, lugares e paisagens. E hoje vamos levar você para conhecer o vapor Benjamin Guimarães em Pirapora, no norte de Minas Gerais. Embarcação a vapor que está sendo reformada aqui em Pirapora e que fez parte da história da navegação do Rio São Francisco aqui em Minas Gerais. Assista esse vídeo até o fim e conheça um pouco mais de Pirapora, a capital morena do São Francisco. Vamos ao vídeo. Vamos lá ver o vapor? Não tá. É caminho do vapor Benjamin Guimarães. E este é o vapor Benjamin Guimarães, que já navegou muito aqui no Rio São Francisco. Hoje ele está em reforma. Em breve voltaremos a ver esse vapor novamente nas águas do Velho Chico. Gatinhos, que gatito! Oi! Tá com medo, é? Vem cá, moço!
então, gostou de conhecer o vapor Benjamin Guimarães? Esperamos sim que você tenha gostado. E esse vídeo chega ao fim agora e agradecemos a você por assistir o nosso vídeo. E não se esqueça, deixe o seu like, não custa nada. Se inscreva em nosso canal se você ainda não for inscrito. E também compartilhe esse vídeo com pessoas que gostam de estradas, lugares e paisagens. Isso nos ajuda a crescer cada vez mais. E contamos com você. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.